Olá, galera do canal Louco por Leilões. Como é que vocês estão? Só alegria! Aqui, eu tô bem demais, gente. Vocês já viram uma dessa aqui? C14, é isso? 1974? Eu acho que é isso, tá, galera? Do Exército. Hã? Olha aí, que máquina! Ô, Gladys, onde que você tá? Pronto, você já vai. Galera, eu tô na cidade hoje de Petrópolis. Estado do Rio de Janeiro, cidade imperial. É assim que fala? Eu acho que é. Tô aqui num galpão do João Leiloeiro, João de Franco Leiloeiro. Vou mostrar aí pra vocês daqui a pouco. Ó, mostra aqui, ó. João de Franco, leiloeiro público. Nós estamos falando, galera, só de raridades. Nós estamos falando aqui de carros raros, carros exóticos, carros clássicos antigos. Que os clássicos aí dos anos 90, dos anos 80, eu fiz vídeo, mostrei esse Passat. Olha de lado aqui, ó, esse Pointer GTS 1.8, coisa linda. Olha aqui a fusquinha do Itamar ali, ó, vermelho. Vermelho esporte, é isso? Isso. Olha que coisa linda. Deixa eu apresentar o João para vocês primeiro, galera. Dá um oi para a turma. Alô, galera. Ó, o João tá aí. Prazer, cara, tá aqui hoje em Petrópolis para poder mostrar, porque a gente, eu mostro muito leilão de pátio, leilão de prefeitura, leilão de órgão público, mas um leilão de clássicos, eu confesso que eu nunca tinha ido. Então, quando o João me convidou, cara, para mim, uma satisfação gigante tá aqui em Petrópolis hoje para poder mostrar para vocês esse trabalho. O João tem mais de 510 lotes num leilão que vai acontecer dia 21, dia 22, do mês 11 agora. Isso. Então entra lá, o site oficial www.joaodefrancoleiloeiro.com.br. Vou deixar na descrição aqui também. E nós não estamos falando só de carros que vai acontecer nesse leilão, né, João? Motos. Muita moto, galera. Moto, ó, vamos falar, Yamaha TT. Eu fiz vídeo mostrando, coloca no cantinho aqui, ó, algum dos vídeos aí mostrando moto, mostrando calotas, peças de carros antigos. É colecionismo, galera. Rádio antigo, de rádio preta. Cara, tem de tudo ligado a esse mundo do automóvel em termos de coleção, em termos de... Sabe aquela área de churrasco que você tem? Tem uma área de churrasco e sempre quis decorar com alguma coisa? Galera, aqui você encontra. Sabe aquele programa americano que passa... Caçadores de Relíquias? Eu me senti aqui hoje nos Caçadores de Relíquias. De tanta coisa bacana, antiga, que a gente não vê, você não encontra por aí. Vem cá, deixa eu mostrar para vocês. Ô, João, deixa eu mostrar aqui as bicicletas. Olha aqui, pessoal. É, teve um outro vídeo que eu fiz. Eu mostrei aqui, mostrei duas bicicletas. Ó, mostrei essa RD350R. Essa daqui, 1900 e... Essa é 92. 92, chassi dela final 001. A primeira fabricada em 1992. Aqui, ó. Eu mostrei essa joinha aqui, ó. Essa joinha, galera. Eu aprendi a andar de bicicleta nessa joinha. Olha aqui. Berneleta, aro 14. Berneleta? Berneleta. Eu nem sabia o nome, não. Mas eu lembro. Aqui eu não tinha equilíbrio, não. Aí eu sentava aqui, ó. Sentava aqui e começava a pedalar. E essa daqui é uma berneleta também? Não. Também. Isso é uma Caloi. É, calóizinha berneleta. Olha aí, galera. Ó, e essa daqui, ó. Essa daqui, a Caloi 10. Eu tive uma joia dessa. Olha os passadores aí, ó. A turma do pedal, que adora pedalar, pagando aí. Tem gente pagando 20, 30 mil em bicicleta aí, galera. Eu tô falando das baratas, hein? Não tô falando das caras de 100 conto, não. Aquelas com motor? É, um motor. 100 pau, gente. 100 mil reais numa bicicleta. Ó, eu acho que eu não tô nesse mundo, não, viu? Eu acho que eu não sou desse mundo, não. Essa bicicleta é Peugeot mesmo? É, Peugeot. Eu nem sabia que a Peugeot fabricava bicicleta, fabricava. Não. Cara. Olha aqui, é mesmo, olha. Olha aí, galera. Vocês sabiam disso? Sabia, não. Essa daqui, ó. Olha o farol aqui. Ao leite! Você tá doido? Galera, isso aqui é um dínamo, é isso que fala? Isso aí. Um dínamo. O dínamo vai ali na roda, no pneu, né?
para gerar eletricidade. E aí gera eletricidade. Tem um filme muito legal, pessoal. Tem um filme sobre esse dínamo de bicicleta. Procura aí depois. O menino que usava o vento, o menino que fazia chover. Eu acho que é isso. Um filme passado na África. Cara, um filme é fantástico. A família dele... Rapidinho, tá, galera? Rapidinho. A família dele não conseguia plantar lá, era muito seco. E aí ele construiu um catavento e precisava gerar energia para uma bomba, para poder a bomba puxar a água do deserto. E só que não existia energia lá. Aí ele pegou esse dínamo, fez um catavento e aí o dínamo gerava água e aí ele conseguiu alimentar a aldeia dele todinha lá com o pai dele, porque o dínamo gerou energia que alimentou a bomba. E aí a bomba puxou água e colocou água na plantação. Filme fantástico, uma história bacana demais. Ô João, nós temos alguma coisa diferente aqui em termos de bike? Isso aqui é uma Monark? Que é isso? É a Monark. Essa é a Monark? Isso. É mesmo, galera. Olha o adesivo aí, ó. Nossa, Deus do céu. Essa daqui eu vou te contar, hein? Isso é da época do meu pai. Hã? Olha aí. E essa aqui? Cruzeiro. Que essa que é uma Philips. Philips? É. Nunca ouvi falar, viu? Não é da minha época, não. E essa Vespinha? Essa tá no leilão também? Tá no leilão também. Ô João, conta pra nós aqui. As bicicletas estão todas no leilão? Todas elas. Todas elas? Todas. O inicial, vamos pegar a Caloi 10 ali, por exemplo, que eu tenho familiaridade. R$400. R$400. É aquela Renault. A Renault não, a Peugeot. A Peugeot, R$400 também. R$400 também. E aquela Caloizinha pequenininha lá que eu aprendi a andar? 150, 200, 150. Nessa faixa. E essa Vespa? R$2.500. Tem uma outra funciona. Também, né? Nós fizemos um vídeo dela. É. Essa aqui funciona, eu te cortei. Essa não tem documento. Essa daqui não é documentada. Só pra decoração, pra retirada de peças, exposição, correto. Uso recreativo. R$2.500. R$2.500. Posso colocar para funcionar, por exemplo, eu tenho um hotel fazenda. E brinca com ela lá. Pode. Isso aí. Legal, bonita, hein? A Xelona. Xelona não. Essa nem... ainda não, né? Não. Conta pra nós aqui, que carro é esse? Isso é um Fusca 4 portas. É um VW 1600. Ele foi apelidado como Zé do Caixão. Zé do Caixão, porque o Zé do Caixão, num filme dele, ele usava um. Usava ele, aí ele ganhou, esse carro ficou apelidado como Zé do Caixão. Porque no filme ele o Zé do Caixão usava. Foi táxi, muitos desses daí foram táxi na década de 70, por conta de ser quatro portas, né? Correto. E foi muito pouco fabricado, esse carro foi de 69 até 72. Então, um carro que hoje virou, é muito colecionável. É raridade. É, ainda mais encontrar nesse estado, né? Um carro... foi usado em um estado desse, é muito difícil. Galera, ele tá inicial por quanto no leilão? 35 mil. 35 mil. Vamos ver essa joia aqui por dentro? Eu vou falar um negócio para vocês, eu nunca tinha entrado dentro de um, viu? Painel de Fusca, volante de Fusca, né? Esse carro aqui, a Volkswagen fez ele... para concorrer com o Corcel, não foi isso que você me contou? Foi. Olha aí. Paulista, o que está escrito ali? Paulistarium Terra Mater. Ah, isso deve ser da fábrica São Bernardo do Campo, onde ele era... Ele era fabricado lá naquela montado, fábrica? Montado, é. Oh, cara, olha aí. Legal. Vocês já tinham visto um desses, galera? 1600, placa preta, placa preta, andando, funcionando no esquema. Vamos falar desse 2.0 aqui, esse Vectra? 2.0, 16 válvulas, era o top, né, da época da Chevrolet, era esse carro aí. Banco de couro, teto solar. Esse para-brisa é original? É. Banco de couro, teto solar. Clube do Vectra. Vamos ver esse carro por dentro, pessoal. Madeirado. 197 mil quilômetros rodados. Com tudo aí. Teto solar.
Ô João, esse carro tá inicial quanto? 23.900 ou 23.500, agora eu não lembro. 23.500. Às vezes alguém da rua teve e hoje você tem condição de ter, hã? C14 do Exército, 4x4? 4x4. Essa é rara, hein? Essa era Paloma. Hein? O nome dessa viatura é Paloma. Paloma? Por quê? Tem alguma coisa em específico? É o nome de guerra dela, né? O Exército dava nome às viaturas. Aos equipamentos. Às viaturas. Vamos ver como é que é aqui o 4x4 dela. Diferencial traseiro tá aqui. Vamos ver o dianteiro aqui como é que é, pessoal. Olha ele lá, ó. Dá pra ver aí? A caixa aqui, ó. Olha aí, ó. Caixa redutora, né? O caixa de transferência, assim que eles falam. Olha aí. O cardan sai dela ali, ó. Vem a do motor ali, ao eixo ali, ó. A do motor pegando a central, que manda lá para trás. E lá no canto, sai o outro que vai para frente ali, ó. Inicial dela tá quanto, Leila? 20 mil reais. 20 mil. Cara, eu babei nesses dois carrinhos aqui, ó. Vamos falar desse Voyage, vamos falar desse Escort 3. E aqui também, ó, esse Apollo. Esse dali eu fiz vídeo mostrando Santa Matilde. Aquela caravana também, mas esses três carros aqui, eles são mais atuais, né? Vamos dizer assim. Neocolecionáveis. Hein? Esses daí são os neocolecionáveis. Neocolecionáveis, os novos colecionáveis, sim. É isso? Clássico dos anos 90. Esse Voyage que ano? Esse é 86. 86. Bufador? Esse é um Plus. Plus, não é, é bufador, não? Não, não. Bufador é... Esse daí já é refrigerado a água, né? Ah, sim. É que meu pai teve um vermelho, não lembro o ano. 80... Galera. 84 para baixo era água, era ar. Lindo, olha. Olha. Interior monocromático. Nossa. Olha o marrom, olha. Lindo, lindo, lindo. Esse aqui tá inicial quanto, João? 20 mil reais. 20 mil. Um carro desse no mercado aí é avaliado em quanto? Ah, hoje 28 para cima. Som Bosch. Uns 28 para cima. É. Bonito, bonito. Placa preta de coleção. Placa preta. Esse Escort também tá bonito, hein? Também com placa preta também. Quarto esse guia. É o guia? É, é o guia. Ah, eu vi o adesivinho aqui, ó. Adesivo não, né? O... Andar devagar aqui, que aqui a gente não pode esbarrar em retrovisor, não, hein? Cara, tá lindo. Lindo, lindo, lindo. Olha. Olha aí. Lindo, lindo, lindo. Uou. Que carro bonito. E agora nós vamos dar uma olhada nesse Apollo. Quem é das antigas aí vai saber disso. A Volks fez uma parceria com a Ford e chamava Auto Latina, tô certo? Certíssimo. Auto Latina. Aí a Volks mais a Ford fabricaram os mesmos carros e mudaram alguma coisinha de estética. Esse Apollo era cópia do Verona e vice-versa. Isso aí. E o Santana era cópia do... Versalles. Versalles. Então eu tô falando aí, esse carro é que ano? Isso é 1990. Isso aí, 90. É, a Volks mais a Ford tinha essa... Cara, que carro bonito. Esse carro tem a pintura praticamente toda original de fábrica. Está com 90 mil quilômetros rodados. Tem manual, chave reserva. Esse carro, inclusive, tem laudo cautelar aprovado. É mesmo? Esse carro passou por um laudo cautelar. Olha aí, pessoal. Que coisa linda. Meu avô teve um Verona zero. Zero Verona dele. 90 mil quilômetros rodado original. 92 mil. Bonito, hein? Lindo, lindo, lindo.
Deixa eu mostrar essa caravan aqui. Santa Matilde eu mostrei. Deixa eu mostrar essa caravan por dentro aqui. Olha que azul. Olha as rodas dela, cara. Que... Aí, esse carro vai acompanhar as rodas originais. Estão lá no porta-mala. As originais roda, vão junto. Roda e calota. Originais vão todas... Vai esse lote, carro aqui, ano 70 aí? 75. 75. Valor inicial? 32 mil reais. 32 mil. Nossa, olha. As rodas estão ali. Banco interior lindo. A pala. E tem a espaço aqui dentro, hein, galera? Quem senta ali tem a espaço. Olha os vidros aí, ó. GM, Blindex. Bonito, hein? GM também, aí, ó. Blindão. Vocês gostaram? Hã? Galera, despedir de vocês aqui. Não esqueça, se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal, curte. Dessa forma o YouTube entrega para outras pessoas. Hoje na cidade de Petrópolis, leilão dia 21, dia 22. Site do João tá aqui. Prazer ter vocês aqui. Muito obrigado, viu? Deus abençoe todos nós. Vamos junto? Louco por Leilões, rodando o Brasil!